Antônio Ramon do Amaral, você acompanhando a grande final. Santa Fé tem seis, tem três equipes do mundo. Agora vai tentar voltar o jogo. Teve ali as duas expulsões. Fica ruim para a equipe do Sul do Minas, que vai perdendo por 6-3. 6-3. Vai repor do jogo ali, camisa número 14. Júnior. Quem vai para a cobrança ali, já bota a bola, cobrança lateral. Trabalha bem a bola dele. Faz o giro. Recomeça a bola, a equipe do Santa Fé. Parte para o ataque outra vez, vai vencendo por 6-3. 6-3, vai vencendo o Santa Fé. Tem pressa ali aqui no Subminoso. Recebe Gaúcho. Erga o braço. Faz o passe. Lá na esquerda. Recebe aqui na direita outra vez. Gaúcho bem marcado. Estica a perna. Tem um a menos jogador. Tem um a menos aqui do Sud. Quem trabalha é Lila. Estica a Lila. Quem já perdeu a bola. Gol! Do Santa Fé! 7 para o Santa Fé, 3 para a equipe do Sud Minucci. Perde a bola no meio da quadra, hein? Todo mundo comemora ali, mais do que nunca. O Thiaguinho comemora, o Danilo comemora, o Jefinho comemora. Enfim, todos do Santa Fé. 7 para o Santa Fé, 3 para o Sud Minucci. Depois da expulsão, agora volta. Depois do gol, volta normal. Outra vez falta. E reclamam uma barbaridade os jogadores da equipe do Sud Minucci. Está ali o número 14, o Júnior, também o Euclides, camisa número 2, tentando apaziguar. Tem falta para a equipe do Sul do Minucci, vai para a cobrança, camisa número 14, tem pressa, pode diminuir, 7 para o Santa Fé, 3 para a equipe do Sul, tomando distância. Vai Júnior para a cobrança, tem ali 2 na barreira, Baiano também fica ali olhando, vai para a barreira também. Mão na cintura do outro lado aqui, lá direito Lila, vai partir Lila, deixou ali, jogada ensaiada para o Lila, bateu a bola, vai para fora. Ferro Velho Sucalto, 24 horas com serviço de guincho. Basta você ligar e fazer o seu pedido aí. Direção do FI. Alô, FI. Abraço, FI, para todos aí do Ferro Velho Sucalto, nos acompanhando aqui no Correio Santa Fé. Vereador Hélio Miller, incentivando o esporte, trabalhando pelo nosso município. Beat Company, a sua escola de informática. Se perder aí, fica bom, hein? Já bora a bola de novo ali. Farinha tá fora do gol. Tentou aqui atrás. Quase rouba a bola. Seria o 8º gol da equipe do Santa Fé. Também Prefeitura Municipal, trabalhando para o nosso povo. Prefeito Municipal, senhor Antônio Carlos Savalesa, incentivando o esporte. Sai, quem bebe dessa água tem orgulho. Dá abraço para o superintendente do Sai, senhor Armando Rosado. Agora a bola de novo ali, Santa Fé, quase. Chega o camisa número 8, Danilo não alcança. Outra vez chegou rasgando ali, Júnior bateu, a bola foi saindo. Ganha escanteio, quem vai para a cobrança é o próprio Júnior. A torcida vai fazendo a festa aqui no ginásio Antônio Ramon do Manau. Partiu para o ataque, Lila. Inverteu o Euclides. Bateu cruzado lá, Euclides. E a bola acabou saindo quase complica, né? Polesporte em Fernandópolis e Votuporanga. Polesporte, tudo em materiais esportivos, masculinos e femininos. Né? Passe lá. Pare com o Amadinho em Fernandópolis e também em Votuporanga. Polesporte, tá aí o Gilcinho, entregando a minha ficha na mesa. Trabalha a bola de novo, a equipe. Do Sul do Minucci, trabalhou, deixou Euclides aqui atrás. Goleirão Farinha, se perder, tome Farinha. Euclides faz o passe, Farinha no meio, devolveu para Euclides, outra vez Farinha, Farinha pode bater, fazendo aquela jogada de goleiro linha quase ali. Euclides ameaçou bater, perde Euclides, prepõe a bola, Farinha bateu para fora. Farinha, aí não Farinha. 7 para o Santa Fé, 3 para a equipe do Sul do Minucci. Vai ser a grande campeã aqui, a equipe do Santa Fé, hein? Não merecia aquela confusão toda, não precisava daquela confusão toda, mas infelizmente aconteceu. Aqui você está vendo aí o banco dos jogadores do Santa Fé, o Gilcinho, que é o técnico e o diretor de equipe, está ali olhando. O gringo vai na mesa, conversa, pede ali orientação. E eu vi o gringo pedir aqui a guarda municipal depois do jogo, hein? Por aquela confusão, pediu para que, ao que acabou o jogo, pedir para alguém avisar que a guarda entre ou adentre a quadra. Vai trabalhando aqui, campo de ataque, a equipe do Santa Fé tenta retirar a bola para o ataque. Chega rasgando aí o Baiano. Agora vai sair o Euclides, vai nele. Prepõe a bola de novo. Luiz Paulo para o Santa Fé. Tocou! Gol! Do FUNEC Futsal! Tocou de longe Luiz Paulo ali. Faz a festa a equipe do Santa Fé. A torcida vai à loucura. Decisão da primeira Copa de Futsal. 8 para o Santa Fé, 3 para o Sud. 8-3. Segundo tempo de jogo, hein? Vamos caminhando para mais da metade do jogo. Ainda tem muito tempo. Santa Fé pode aumentar ainda o marcador. Trabalha agora a equipe do Sud Minucci. Ali Euclides busca atrás. Vai trabalhando de qualquer maneira. Tem pressa a equipe do Sud. Lila bateu. A bola passou, vai para fora.
Boa descida do Lela, camisa número 11. Abraça aí mais uma vez o pessoal lá de Sul de Minucci, Prefeitura Municipal, Secretaria de Esportes também, lá de Sul de Minucci. Ajeitou de novo o Santa Fé. Gol! O William comemora o nono gol da equipe do Santa Fé. 9 para o Santa Fé, 3 para o Sul de Minucci. Olha o pedido de tempo aí do técnico da equipe do Sul de Minucci, mas o Gilzinho aproveita para conversar. Você está vendo aí o placar, ó. 9 para o Santa Fé, 3 para o Sul de Minucci. 5 faltas tem o Santa Fé, 6 faltas tem a equipe do Sul, hein? Sul já estourou em falta. Santa Fé está com 5 faltas, assim que estourar também, vai ter a cobrança de tiro livre. A equipe do Sul de Minucci. Mais uma vez, vereador Hélio Miller. Alô, Hélio. Trabalhando pelo município e apoiando o esporte. Vereador Hélio Miller, nosso muito obrigado. Ferro Velho Sucalto. Ferro Velho Sucalto, peças novas e usadas. E também guincho 24 horas. Bit Company, a sua escola de informática. Um computador por aluno. Marcelo Favaleza é o nosso companheiro. Abraço, hein? Prefeitura Municipal, administrando para todos. Prefeitura Municipal, prefeito Antônio Carlos Favaleza. Tem posse para 9 para Santa Fé, 3 para Sud. Vai ser campeão Santa Fé aqui. Já roubou o Robinho para bater. Só um tempo para quem tocar. Ajeitou, fez o giro. Robinho desperdiça a chance. Recupera a bola de novo aí. A equipe do Santa Fé vai trabalhando. Robinho está no jogo, hein? Tem ali o William. Trabalha bem o William. Busca atrás de goleiro ali na marcação. Trabalha o Santa Fé. Pode bater para o gol de longe. Ajeitou para o William. Tocou para Thiago. Nem para o Thiaguinho, nem para o Robinho. A bola vai ficando fácil ali. Para o setor defensivo de Sul de Minucci. Santa Fé. Busca atrás, Baiano está no jogo de novo ali. Tem Robinho no jogo. Robinho está um pouco pesado, né? Mas o jogo está vencendo aí por 9-3. Nada mais justo que o Robinho entrar também. Enfim, entrar aí todos os jogadores. Robinho que vai para a cobrança do lateral. Já trabalha a bola. Gaúcho. Xerife Gaúcho está no jogo. Recebe a bola de novo. Parte para o ataque. 9-3, cabe mais. Botou na frente para o William. Vamos bater cruzado para Robinho. A bola não chega no Robinho, vai saindo. 9-3 para a equipe do Santa Fé, FUNEC. Posto Paulistão, anunciando via aí a festa do caminhoneiro. Alto Posto Paulistão, qualidade Ipiranga, ali no distrito industrial. Direção do Barbato do Zafalão, vem aí a festa do caminhoneiro no pátio do Posto Paulistão. Aguarda. Trabalha a bola a equipe do Santa Fé. Lá atrás, partia para o ataque ali. O Leila ficou ali olhando, hein? E a posse de bola pertence para a equipe do Santa Fé. Está jogando o Santa Fé aqui no campo defensivo. Tem pressa, o William está na frente. Também Gaúcho, tenta pegar a bola, não consegue. Vai trabalhando, chega ali na marcação dele o Júnior, camisa número 14. Tenta pegar também a bola, fica fácil para o setor defensivo. O tempo vai passando e você vai conferindo aqui no Correio Santa Fé. A grande decisão do Futsal 2011. Aqui na sua dinâmica 2 aqui. Vai trabalhando a bola, toma distância. Tem pressa ali. A equipe do Sul de Minucci estoura em sexta falta também. A sexta falta do Santa Fé. Quem vai para a cobrança é Euclides. Pode diminuir o marcador. Euclides, atenção. Tomou distância. Euclides bateu para fora. Começa a sexta falta do Santa Fé. E Euclides desperdiça a chance de fazer o quarto gol da equipe do Sul, hein? Vai trabalhando a bola de novo ali. Bola seria para o camisa número 11, o William. Vem na marcação dele, Euclides já roubou a bola de novo. Partiu para o ataque outra vez ali a equipe do Sul de Minucci. 6 faltas tem cada equipe. Todos agora tem tiro livre assim que fizer a falta. Ou que sofrer a falta. Trabalha a bola de novo. Tem jogo aqui no canal do Esporte. CorreioSantaFé.com.br. Vai trabalhando a bola. Lá na direita, a bola seria para o William. O William perde a bola. Chega ali. Euclides também quem participa da jogada. Wagner, camisa meia dúzia. Rouba bem a bola a equipe do Sul de Minucci. Faz enfiado de bola lá na esquerda. Levou para a linha de fundo. Pode tocar aqui no meio. A bola seria para o Leila. Carregou, foi para o chão de novo. É falta em cima dele. Do Euclides, que já fez uma cobrança. E desperdício, agora vai ele de novo, hein? Outra. Tem moral Euclides na equipe. Perdeu uma chance de tiro livre. Poderia ter feito o gol, estaria aí 9-4. Se fizer, seria 9-5. Portanto, permanece 9-3, desperdiça uma chance. Vai outra vez ele. Para a cobrança da falta, pretende não errar ali. Euclides, camisa número 2. 9 para o Santa Fé, 3 para a equipe do Sul de Minucci. Vai vencendo, vai ficando com o título a equipe de Santa Fé. Toma distância. FUNEC em cima de qualidade. Vai para a cobrança ali. Pede ali para arrumar a bola outra vez o gringo. E vai outra vez Euclides para a cobrança da falta. Pertencente à equipe do Sul de Minucci. Alô, Ganga. Abraço pro Ganga, prefeito municipal, vice-prefeito, Câmara de Vereadores lá do Sul de Minucci. Lá vai partir. Partiu de novo ele, bateu pro gol.
palma o goleirão do Santa Fé, o Denis. No peito do Denis, duas chances, perde ali o jogador Euclides. Permanece 9-3 para o Santa Fé. Vai trabalhando, vai administrando.